Olá, hoje eu vou abrir aqui essa caixa de bombons Amor Carioca. Eu não faço a menor ideia como é, nunca abri. Aqui não diz quantos vem. Aqui tem as instruções nutricional, aqui para quem tem alergias e tal, e vamos ler aqui. Deixa eu ver aqui quem é fabricado. Fabricado pela Neugelber. Não sei se eu falei certo. Neugelber Alimentos S.A. Fica no Arreio do Meio, Rio Grande do Sul. Vamos ver. Vamos ver quantos vem. Bem-vindo ao canal De Arruda Abrindo Gostosuras. Deixe o seu like, se inscreva no canal. Vamos aí. Veio 2, 4, 6, 8, 10 bombons. Veio 10 bombons. Porque eu não vou nem precisar da bandeja, porque é tudo igual. Isso aqui não precisa mais nem falar que é para namorada, né? Namorada, esposa, né? Deve ser para coisa assim, porque uns bumbuns desses para namorada, nossa, ela se apaixona. Vamos ver aqui como é que é. Esse aqui, Amor Carioca. Embalagem normal como os outros. Consistente, eu vou dar aqui uma mordida. É bom, é muito bom. Comer esse resto aqui. Muito bom. Olha, eu acabei de abrir a caixa aqui de bombons Amor Carioca. São muito gostosos. E eu vou comer tudo. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.